7 horas e 32 minutos desta segunda-feira, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a equipe da Cressol, gente. E o nosso querido amigo presidente Antônio, o Adilson, que é o novo diretor de negócios, e o Rodrigo, que vai ser o novo gerente aqui. Já é, né? O novo gerente da Cressol Chancheria. Gente, vou começar aqui pelo presidente. Presidente, bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Guilherme. Bom dia a todos os ouvintes. Meu querido amigo Adilson, bom dia. Bom dia, Guilherme. Bom dia a todos, aos, aos ouvintes da 101.3. E o Rodrigo, seja bem-vindo, Rodrigo. Bom dia, Guilherme. Bom dia aos ouvintes. Bom dia aos cooperados nossos. O presidente, muita novidade nesse mês de fevereiro aí, né? Não só na Expo Femme, mas também durante as agências da Cressol, né? Que a Cressol chantirê na sua área de abrangência, né? Com certeza, Rodrigo, iniciando o ano, né? Então, esse mês de fevereiro a gente teve a troca da nosso nosso conselho, nosso diretor de negócios da Cressol Xancherê. Nós tínhamos o Enedir Meot, e aí o perfil dele, a gente encaixando aí na questão de análise de crédito e trazendo o Adilson, que tem experiência já da Cressol uh, Vanguarda, a Cressol vizinha aqui. Ele também era gerente lá de uma agência e também aqui o Rodrigo, que vai... É gerenciar para nós a agência de chancherê. Isso quer dizer, trocando em minutos, Adilson, que você vai fazer o quê? Para o cooperado que está nos ouvindo aqui na região. Vamos fazer negócios, auxiliar todos a, os nossos gerentes e, e, e equipes na parte comercial. A busca é buscar novos negócios, né, negócios com, sustenta, com sustentabilidade. Né? A gente está aí para auxiliar, então, nossos gerentes e toda a equipe de forma em geral aí. Então é você que abre as portas da Cressol Cresol para o pessoal vir fechar negócio, isso? Com certeza é isso mesmo. É esse é o meu esse é meu dever, né, juntamente com nossos uh, gerentes buscar novos negócios criar, criar estratégias para que a Cresol Chancherie possa crescer e levar soluções financeiras adequadas ao nosso cooperado. Que bacana. Deixa eu conversar aqui também com o Rodrigo, ele que é o novo gerente. Aí, Rodrigo, como é que tá a expectativa para esse trabalho novo? Então, Guilherme, bom dia novamente, né? A expectativa é boa, né? porque a gente está inserido no município, né, muito bom, promissor. A equipe também da agência Cresol Chancherê, ela tem muito a entregar. É uma equipe muito competente, né. Hoje a gente conta com aproximadamente 3 mil cooperados e eu sempre gosto de lembrar que a gente cuida de 3 mil famílias, né. E a gente tem uma equipe robusta e por isso a gente está apto a, a, a conseguir fazer a gestão de mais cooperados. Então, fica o convite, né, para os municípios de Chancherê. Quem não é cooperado da Cressol Xancherê ainda, que venha até a agência, que com certeza será muito bem atendido, né? que o objetivo nosso é desenvolver a comunidade onde a gente está inserido. É importante dizer que quando a gente fala Cressol Xancherê, a gente está falando da Cressol de Bom Jesus, de Entre Rios, de Poaçu, de Faxinal dos Guedes e aqui a unidade de Xancherê, né, presidente? Isso, a Cressol cresceu bastante, a nossa região, é, esse ano vai chegando aí a 19 anos de Cressol. Né, cinco agências, é, passando de 54 funcionários na equipe, é, mais de, de 5.300 associados, o pessoal vem crescendo bastante. É, vamos estar participando também da FEME aqui, né, o pessoal está todo mundo empenhado, organizando. Uh, Cressol de Chavantina Cressol Interação, Cressol aqui de Xaxim, a Vanguarda também vai estar com nós é, presente junto na, na Feme, porque ela é uma feira estadual e a gente é, entende que é, o cooperativismo cresceu bastante e as Cressóis aí da nossa região vão estar juntos, somando força e tá oferecendo aí vários serviços, é, vários produtos e linhas de créditos é, para todo o pessoal da nossa região eu estava acompanhando a montagem do stand lá de vocês, é um dos maiores que a gente tem lá no Pavilhão Central, diga-se de passagem. Mas o ouvinte ele quer saber se na FEME a gente vai ter condições especiais, né? Hoje a gente já tem aí linhas de crédito mais facilitadas, é uma das poucas cooperativas que você não tem em questão de anuidade. E isso são diferenciais da Cressol sophie estão preparando alguma coisa a mais meu querido amigo adilson com certeza guilherme e, e ouvintes na Expo Fêmea, a gente vai ter taxas diferenciadas aí para você que quer comprar o, a, a sua máquina agrícola, você que quer comprar o seu veículo. Enfim, temos taxas diferenciadas para a linha de financiamento. Né? Ah, seja ele é, aquisição de, de bens de modo geral, você que quer fazer o seu consórcio também, teremos taxas diferenciadas. Então na Expo Fêmea, a gente vai ter uma gama de produtos com diferenciais. Você também que tem aquele seu dinheirinho é, sobrando, nos procure no stand. É, venha conversar com, com, a, com a equipe da Cresol Chere. Vamos ter taxas diferenciadas na aplicação também. Então, de modo geral, todas as linhas, produtos e serviços com diferenciação na Expofeme. Então, nos procure que com certeza a gente vai poder fazer bons negócios do dia 24 em diante. A gente está lá para bem atender o nosso associado e, como disse o nosso amigo, nosso novo gerente, para quem não é, nos procure. Venha conversar sem compromisso com certeza você vai ver dos diferenciais que a Cresol tem além de não ter anuidade temos uma proximidade muito próxima com o nosso cooperado uma questão de relacionamento nos procure venha venha lá conversar que você vai sentir essa essa grande diferença é sobre esse relacionamento que eu quero falar com o Rodrigo porque por mais que a gente viva no mundo tecnológico e tudo mais né hoje em dia com tudo na palma da mão através do celular e na internet aquele cooperado que gosta de ir na agência, olhar no olho do gerente, tomar um cafezinho e negociar. tá dando para fazer isso lá na Cresol? Guilherme, com certeza, né? esse é um grande diferencial da cooperativa: é a proximidade, né? é o tato que a gente tem e o carinho que a gente trata o nosso cooperado. Né? É, isso ajuda nos negócios, ajuda a gente a adequar uma solução financeira de qualidade ao cooperado. É, e não simplesmente tratar ele como um cliente. Hoje, o cooperado da Cressol ele é o sócio, ele faz parte do negócio, ele faz parte das decisões e ele é o nosso foco. O cooperado sempre é o centro. Certo. É importante destacar também, presidente, que. Hoje a Cressol ela atende todas as linhas de crédito, né? Ou seja, é para o homem do campo, é para o homem da cidade, é para dona de casa, é para empregada doméstica, é para o pequeno empresário, é para o MEI. Ou seja, o pessoal pode ir lá que vai ser bem atendido e a gente vai achar uma solução para o amigo ouvinte, né? Pode, com certeza. Hoje a Cressol é de livre admissão. O pessoal, tanto urbano, interior, tem várias linhas de crédito, vários serviços a ser oferecido. Desde do, de, de cartão, maquininha de cartão, seguros, consórcios, né? Ela é uma cooperativa completa. O pessoal pode estar passando lá, o pessoal vai visitar os stands na feira, é, vai fazer negócio, pode estar procurando a cooperativa que a gente tem é, várias linhas de negócios. Perfeito. Algo mais que a gente possa destacar, além de fazer aquele convite especial para o pessoal visitar o stand da Cressol lá na expofé Gostaria, Guilherme, de realmente convidar toda a população, pessoal que puder estar passando, principalmente também nossos cooperados já tem um grande número de cooperados passar lá nesses dias de FEMI, né, do dia 24 a 3 de março, e também é, gostaria aqui de lembrar nossos cooperados que a gente está fazendo agora as nossas pré-assembleias, que seria nossas é, prestações de contas da Começa logo depois da FEMI, inclusive, né? Logo depois da Feme Então, a gente já tem o um calendário é, no dia 6 é, de março às 19h no município de Faxinal, lá na Asfag, na sede lá no Distrito Industrial. Então a gente vai fazer uma janta para os cooperados, vai ter é, brindes também para eles e ele está participa participando da vida da cooperativa, toda a prestação de conta, onde a gente gastou o dinheiro, eles também podendo opinar é, quais os rumos que a gente quer para a cooperativa para o próximo ano e na sequência no dia 14 também às 19 horas no centro comunitário lá de Entre Rios a gente está organizando a pré-assembleia dia 20 às 19 horas em Ipuaçu né? e dia 23 aqui em xanxerê no bairro Vista Alegre então o pessoal pode estar tá passando aqui com o nosso gerente aqui o Rodrigo né, o pessoal já tem as listas de presença, já vai tendo os ingressos para confirmar a presença. Aqui em que conforme o Rodrigo falou, já temos 3 mil cooperados, então aqui provavelmente deve passar de 500, 600 é, cooperados na pré-assembleia. E aqui no município de Bom Jesus, daí no dia 2, também às 19 horas, lá em Bom Jesus, no centro múltiplo uso. Então, o pessoal está convidado. E aí, sim, no dia 5 de abril, aí a gente vai fazer a nossa Assembleia Geral Ordinária, Extraordinária, que é a parte legal, que vai para o Banco Central, né? é, da aprovação das contas, do exercício. Então, a gente é, é, finaliza aí essa prestação de contas. Tá certo. A gente vai voltar a falar sobre as pré-assembleias aqui na nossa programação. Rodrigo, boa sorte nessa nova empreitada, meu amigo. Grato, Guilherme. Obrigado a Deus também, boa sorte e bons negócios, né? Valeu, Guilherme, muito obrigado, muito obrigado mesmo. A todos os nossos associados e ou, ouvintes, um forte abraço. Nos procure no stand da Cressol para a gente fazer bons negócios. E você que está ouvindo, nos procure na, nas nossas agências também para que a gente possa começar esse. Esse, dar esse passo inicial e você ser um associado da Cressol também. Presidente, muito obrigado pela visita, venha mais vezes. Obrigado, Guilherme, desejo a todos um, uma ótima semana de trabalho. E para você que ainda não é cooperado Cressol, fica o convite, vale a pena. 7 horas 43 minutos, 7h43 desta segunda-feira, agora